Hello, everyone. I'm Afaf Kanjo with South South News. We're here in Istanbul, Turkey, for the fourth United Nations Conference on Least Developed Countries. We're joined today by the president of Guinea Bissau, Mr. Malam Bakay Sanya. It's a pleasure and honor to meet you, Your Excellency. Thank you for joining us here. Muito obrigado. Obrigada. Muito obrigado. My first question to you is on post conflict. We understand that you are doing very well in terms of building and peace-building efforts for Guinea-Bissau. Tell us your, your greatest challenges currently, and of course your greatest successes. And if you can share with us some best practices for other countries coming out of post-conflicts. período pós-conflito. A experiência que nós tivemos uma, não, não é a melhor experiência, porque depois do conflito continuámos com problemas um sérios. Problema, sério. problema de conflito, digamos, estamos, estivemos numa situação de sem guerra com guerra, praticamente. Não houve mais guerra formal, mas os conflitos se mantiveram que puseram em causa os esforços que havia, o esforço tendente à reconciliação nacional, tendente à reconstrução do país destruído pela guerra. Hoje estamos numa fase mais avançada. Felizmente, os problemas de constrangimento que havia, que impediram ou que impediam o avanço do processo de desenvolvimento, já foram ultrapassados. Hoje estamos a viver em paz, estamos a trabalhar no sentido de reconciliação nacional. Está em preparação neste momento uma conferência nacional sobre reconciliação, que vai ter lugar, a conferência central vai ter lugar no final do ano, que vai reunir toda a sensibilidade da sociedade guineense, incluindo os militares, para que cada um possa dizer o que, é que se sente, se é culpado ou não é culpado, como é que ele pensa que o processo deve ser conduzido. Espero que isso vai ser uma fase muito importante, os guineenses vão poder dizer um dia, desculpe-me, somos todos guineenses, vamos trabalhar para o desenvolvimento deste país. Se conseguirmos levar esse processo até chegar a esse ponto, será uma grande vitória para a Guiné-Bissau. Espero que efetivamente vamos conseguir fazer isso, porque toda a sociedade guinense está mobilizada. Toda a, gente, toda a gente está cansada com a guerra, está cansada com o conflito. Toda a gente vê que, efetivamente, o nosso país não tem, não, tem, não tem razão de estar onde está hoje. Parado, estagnado, com problemas sérios, problemas sociais, problemas que poderiam ser já ultrapassados há muito tempo, continuam ainda a rolar. Portanto, eu espero que, uma vez concluída essa fase, essa conferência de conciliação, teremos dado um passo muito importante. Outro aspecto importante é a reforma que temos em curso. Reforma no setor da defesa, reforma no setor da segurança, reforma no setor da justiça e reforma no próprio setor da administração pública. Sem reforma é difícil pacificar o país. Nós temos 500 cidadãos com arma na mão já há mais de 40 anos. Desde 63. Então, já são velhos, são nossos colegas, alguns até são mais velhos, que continuam com a arma na mão. Alguns ainda são sargentos, são oficiais subalternos, com 50 e tal, 60 e tal anos. E já não é soldado, isso já não é tropa. Até para a tropa, como, como tal, não tem rendimento. Agora, como mandá-lo para casa? Sem condições. Quem recebe menos de 100 dólares mandá-lo para casa, como é que ele vai viver com crianças que tem, com mulher e crianças? Como é que vai educar os seus filhos? Portanto, não é possível. Portanto, o programa de reforma tem como objetivo fundamental criar as condições mínimas para aqueles combatentes que devem agora dizer adeus à arma, adeus aos cortejos, vai para casa, vá construir uma nova vida. Uma vida já de um civil, de uma já de um guineense que vai se reintegrar no processo de desenvolvimento. É aqui a importância da reforma que dá para o setor da defesa e da segurança, por forma a permitir que depois nós vamos fazer um recrutamento, um enquadramento de novos elementos, já com um nível de formação satisfatória, nível literário satisfatório, por forma a podermos ter um exército moderno. Um exército moderno, um exército dimensionado à nossa capacidade. Um exército com objetivos bem concretos. Portanto, objetivos que correspondem à modernidade de hoje. Nós vimos agora o bombardeamento que se faz. Não se faz com avião pilotado, são aviões não, sem piloto. tanto isso é modernidade do, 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 do setor da defesa do mundo de hoje. Portanto, nós também temos a altura, pelo menos, acompanhar para ver como é que é isso. Um exército moderno, dimensionado dizer que não como Estado, estaremos em condições de dar-lhe o que comer, dar-lhe fardamento, dar-lhe treinamento, dar-lhe alojamento com digna. Portanto, isso é que vamos ter no futuro. Isso só poderá acontecer se conseguirmos fazer sair os que lá estão, que já não têm praticamente razão de continuar a estar nos cortejos. Isso quer em relação à Força Armada, quer em relação à, à Força de Segurança. Agora, em relação à justiça, é preciso efetivamente que haja uma reforma do setor da justiça. Porque sem a justiça, não há desenvolvimento. O cidadão tem que ter confiança de que tem uma justiça. Se alguém me errar, se alguém me fizer alguma coisa contrária, tenho para onde dirigir. Não vou ao Presidente da República, não vou ao Ministro, vou à Justiça, vou ao Tribunal para pôr o meu problema. Portanto, é preciso reformar a justiça, que tenha quadros capazes. Uma justiça que não tenha quadros, digamos, comprometidos, corruptos. Portanto, uma justiça limpa, que ofereça confiança aos cidadãos. Setor da administração pública. Eu preciso que a administração pública seja também reformada. Porque a administração que é o erro de ligação de todos, digamos, de todos os departamentos do de Estado, de cidadão mesmo com o Estado. Eu preciso que a administração esteja reformada, por forma a estar à altura da exigência do momento de hoje. O processo, criar, para um exemplo mais simples, de criação de uma empresa. Não fica um ano, dois anos na gaveta, vai, vem, vem, não vem amanhã, não falta uma coisa. Não. Que haja uma administração rápida, que funcione de acordo com a necessidade de desenvolvimento, na velocidade da necessidade do país. Isso é o que nós precisamos. Portanto, uma administração moderna, funcional, à altura das necessidades dos cidadãos. Isso é o que nós queremos como administração. Portanto, se esse processo conseguir seguir para frente, esse processo de reconciliação nacional, esse processo de, de, de digamos, de bondade de, de entre os guineenses, esse processo de reforma conseguir ir até, até o fim, já teremos caminho aberto para o desenvolvimento. Porque tudo isso, sem desenvolvimento, não tem sustentáculo. Para que haja essa reconciliação, para que haja a paz, para que haja a estabilidade. Tem que haver desenvolvimento. E desenvolvimento também sem estabilidade, sem harmonia, sem nada não pode avançar. Portanto, se nós conseguirmos levar esse processo até o fim, já teremos caminho aberto para o desenvolvimento. Isso é o que tinha para dizer. Obrigado. What are the essential needs of Guinea-Bissau, and what are your expectations of the LDC conference, the outcome? Nós temos o que é? Estava bem a falar agora com o Camaradas. O que é que vamos levar para a frente? O que é que se faz? É ouvir diferentes intervenções, ouvir diferentes delegações, ouvir diferentes chefes de Estado, reunir essas ideias, fazer um grande projeto. E a partir desse grande projeto, começar a financiar as necessidades que cada um, cada um grupo, cada um país, Apresentou, nós apresentamos as nossas necessidades. Portanto, essa necessidade faz parte do somatório final que se vai fazer. Nós esperamos que vamos conseguir alguma coisa, porque sem ajuda, hoje os países menos avançados, quanto é que somos? Somos um pouco mais de 40. Significa que efetivamente houve passos importantes que se deu para chegar a esse ponto. Nós que ainda estamos nesse grupo, infelizmente que ainda estamos neste grupo dos menos avançados, também queremos sair desse grupo. E se conseguimos sair desse grupo, é o mundo que saiu do, do mundo de, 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 dos atrasados. Aí há a obrigação dos que saíram já, dos que nunca estiveram lá, uma Europa que nunca esteve no grupo menos avançado, de ajudarem esses 40 países para podermos sair dessa situação. Porque precisamos de recursos. Só a vontade não, não faz desenvolvimento. É preciso que haja meios financeiros para fazer face aos problemas que nós temos. Problemas de estradas, problemas de água, problemas de luz, problemas de educação. E são tantos os problemas que nós temos para enfrentar. E não, sem recursos não é possível enfrentar esses problemas. E somos menos, menos avançados justamente porque, efetivamente, os recursos que nós dispomos neste momento não dão para resolver os problemas que nós temos os mínimos problemas que nós temos o problema de educação. Que são os mínimos, problema de saúde. e Não temos condições. Portanto, nós esperamos que desta conferência saia um pacote de ajuda muito considerável, por forma a permitir que nós, nas próximas conferências, não sejamos mais ou menos, menos avançados. Saímos desse clube, entramos para o equilíbrio de países país emergentes. Isso é que é o nosso, o nosso desejo. Esperamos que os países desenvolvidos, da Europa, da Ásia, da América e da África também, alguns países, já muito avançado, contribuem para que nós, que lá daquele buraco, menos a pensar, saímos desse buraco. Estamos já cansados desse buraco. Queremos sair para o desenvolvimento. Queremos acompanhar com o mundo para o desenvolvimento, para o bem-estar da humanidade. Uma chance, Guiné-Bissau. Obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada. Muito obrigada, Sur, Sur. Thank you so much. Muito obrigada. I'm Afaf Khanja from Istanbul. Thank you so much for joining us on South South News. We'll see you soon.